Programa não recomendado para menores de 12 anos. Pessoal, estamos chegando, mais um Must para vocês, mais um Must inédito. Estou aqui no Ibiza Dunas, trazendo para vocês showzaço que vai rolar aqui com Léo Frenesi, RC Rodrigo Cavalcante, Raul Diferenciado e DJ San Diego, para você curtir aí no Must. Não saia daí, o Must está especialíssimo para vocês. A gente continua com o Must direto aqui do Ibiza Dunas. Léo Frenesi vai bombar já já para vocês aqui na Ibiza e no Must. Me fala, meu companheiro, como é que está? Tá de volta agora, aí, né? Com a corda toda. É, a música agora tá de volta, graças a Deus, né? Que saudade de você. Eu que já dou entrevista para você há uns 20 anos já. É verdade. Mas fala um pouco como é que está sendo para você essa volta. Cara, a gente tá muito feliz, até porque a gente sofreu de verdade, né? E na verdade agora, devagarzinho, tá tudo se colocando no lugar. Os eventos agora, o povo tava com saudade, o negócio tá voltando mesmo bombado. E eu, se Deus quiser, agora pra frente é só alegria. E a gente fazer a alegria do povo, que é o que a gente mais sabe fazer, como você também, que tá em todas. Bom demais. Agora tem um detalhe que você tá em várias casas aqui em Fortaleza. Fala um pouquinho desse trajeto seu, onde você está levando o teu show. Cara, a gente já somos de longas datas, você conhece aí nosso trabalho e assim, Fortaleza hoje é um polo assim de eventos que a gente não tem como... Entretenimento total. É, a zona é uma cidade turística, então assim, a gente sabe que não para. Então a gente sofreu muito nessa pandemia, agora a gente tá feliz com essa volta. É, aqui no Ibiza, uma casa sensacional aqui nas dunas. Quais são as outras casas que você está indo? Pô, a gente está lá no Axixa, estamos no Pagode da Diretoria, a gente está em todas as baladas da cidade. Tem balada, tem Léo Frenesi. Não tem como fugir da gente. Você já viu alguém fugir do Must? O Must pega tudo. Pega tudo. Bacana demais. Agora vamos fazer o seguinte, quem quiser levar o Léo e a banda Frenesi. Ó, liga 85 996664535. Liga pra gente aí que a gente vai pra qualquer lugar do Nordeste do Brasil. Nosso Instagram é Léo Frenesi com dois N's, que é chique, viu, Raidar? Must. Léo Frenesi com dois N's, Instagram. Pode acompanhar nosso trabalho, nossos vídeos, canal no YouTube, tem muito vídeo. A gente fez uma live agora também na pandemia, a galera pode acompanhar a live. Bacana. É uma live sensacional, tá lá no canal. Então, assim, muito. Se você quiser encontrar a gente. O canal no YouTube? Léo Frenesi também, o mesmo nome do Bom, Instagram. Bom, vá lá e curta a live muitos que ele tá bombando. Show, muitos vídeos shows do nosso casamento, que a gente também é muito especialista em eventos sociais, né? Casamentos, as coisas, formaturas. Lá tem muito vídeo, tem a nossa live. E você pode curtir também no Must aqui, que o Raidar já é. Valeu sócio. Demais. Olha, vai lá no nosso app e você curte também. É Léo Frenesi e aqui
a Boate Ibiza, casas de show, tá bombando. Obrigado, Léo. Obrigado. Gente, Ibiza aqui, não perca aqui, que essa casa aqui tá um fenômeno. Valeu, Raidar. Must! É. Não saia daí, voltamos já! Continuamos com o Must. Estamos aqui trazendo para vocês o melhor momento dessa night. Estamos aqui com a Intensive K, o Ives Matheus. Ele que é o grande sucesso pela internet. Rapaz, primeira vez que eu vou entrevistar um empresário que só vende carro pela internet. Mas me conta, como é que é essa história? É simplesmente uma satisfação estar aqui com você aqui no seu programa, poder apresentar um pouco do meu trabalho. Muita gente está moldada no antigo estilo de loja, na qual a loja física, mas hoje nós estamos atualizados, né? Loja online, na qual você pode fazer compra, ver intermediação, totalmente pelo Instagram, WhatsApp. E hoje eu estou aqui para provar para vocês que tem toda a capacidade para fazer uma compra, ver intermediação com segurança, transparência e honestidade, totalmente via celular ou WhatsApp. E aqui, a Intensive K, para mostrar para você um novo modelo de compra, venda e intermediação de veículos. Obrigado, Raidar, pela intermediação, pela oportunidade de mostrar pra gente que a nossa fortaleza, o nosso Ceará, tem uma nova forma de comprar, vender e intermediar veículos novos e seminovos. Muito obrigado, Raidar. Obrigado pelo carinho, mas manda pra galera que tá em casa seu Instagram. Bem, para quem quiser acompanhar um pouco nosso Instagram é Intensive K. Para quem está disposto a fazer uma compra, venda, intermediação segura do seu veículo, novo ou seminovo, vem para cá, Intensive K, localizado em Fortaleza, Ceará. Hein? Intensive K. Intensive K, é isso. Seja intensivo, pô. Você que não tem tempo para comprar, vender o seu veículo, vem para Intensive K. Aqui você vai ter uma negociação honesta e segura. Vem! Tamo junto. Obrigado pelo carinho. Não sai do Must. Voltamos já.